A saída já de Monte Santo. Já segui rumo a Itamogi. Agora sim, estou na saída aqui de Itamogi. Vou mostrar um pouquinho aqui o visual do que é essa cidade. Só morro. Cidade fica dentro de um buraco. Lá em linha reta é a saída por onde eu cheguei, só que é a estrada de chão. Então resolvi não voltar por lá. Eu vou percorrer aí 40 quilômetros a mais. Aí lá tá lá, ela me esperando. Bom dia, sou Rubens. Meu nome é Rodrigo, sou Rubens. Tava passando aqui na pista e vi o senhor trabalhando aí com café. Pois é. O senhor tá fazendo uma limpeza aí no... É, agora vamos pegar sua roupa pra aproveitar, porque senão a chuva vem. Ah. E aí não vai, né? E aí qual que é a época de apanhar o café, sou Rubens? A época de apanhar o café? Eu vou parar tudo agora, se quiser apanhar, já pode apanhar. Ah, é? É. Mas não adianta não, dá quebra muito e ia dar muito defeito. Isso aí é apanhado manualmente com a mão mesmo? Não, tem maca também. Ah, tá. Que é fraquinha no braço mesmo. Porque com a máquina é mais rápido, né? Mais rápido, mas precisa no chão. Aqui não passa máquina, não tem onde virar ela. É, aqui já tá bem na, é na beira da próxima pista. Da pista, né? É, ué. O senhor nasceu aqui em Monte Santo mesmo? Nasci aqui em Monte Santo. Cidade gostosa aí, hein? Aqui o que que o pessoal trabalha no que aí em Monte Santo? Aqui não tem fábrica nenhuma, senhor. Aqui é só roça mesmo. Só roça. É. É isso aí, sou Rubens. Agora eu vou seguir para Itamogi. Prazer em conhecê-lo aí, viu? Igualmente, senhor. Tô sempre pra essa beira de estrada. Tem uns 15 mil em pé de café. Nossa senhora. Desde lá do começo. E a gente já tem 82 anos. 82 anos, o senhor está aqui na... Rasgando? Na labuta. Graças a Deus, eu tiro 3, 4 milhões por mês. Amém, hein? Esse ano passado eu vendi 130 sacos. Sério? É, agora o ano que vem corre mais uns 130, um velho... Ah, vou trabalhar. Esse café daqui, ele é o mesmo ali de São Sebastião do Paraíso ou não? Não, é tudo igual. É tudo igual. É, não, café, eu vou pegar o senhor. Isso aí, tem umas qualidades, tem um que é o mundo novo grandão e o outro é mais pequeno. Mas o trem cai na máquina, vai tudo para um saco só. Que bom, hein? Só aí, sou Rubens. Prazer, viu? Prazer, senhor. Thank you.
4 quilômetros mais ou menos subindo essa serra. Uma serra bem, bem puxada. A gente está chegando em Itamoji. Aí a serra continua. Mas a paisagem aqui é incrível. Muito bonito. Estou muito feliz de estar aqui. Isso é recompensa de você viajar de bicicleta. Do lado, só pé de café. Inúmeras e inúmeras plantações de café. E é isso. Vamos seguindo com fé em Deus.